se realmente vai ter a mão na massa, como foi dito, vai conseguir fazer laboratórios, que é muito importante, porque, pessoal, a prática é muito diferente da teoria. Aí você foi pro mercado de trabalho, surgiu um problema ali de Windows Server. O que, que adiantou? Você só sabe a parte teórica, a parte prática é diferente. Então, o curso, ele te dá a parte prática também, porque sem a parte prática, não rola. Não adianta nada saber a parte teórica.